Olá, meu nome é Valderlei de Jesus e vamos dar continuidade ao estudo sobre metas. Hoje vamos falar sobre controle, sobre como controlar suas emoções. Pois bem, para manter sua mente positiva, recuse-se a criticar, a fazer queixas, e a condenar as outras pessoas por qualquer coisa. Toda vez que você critica alguém, se queixa de alguma coisa que não lhe agrada ou condena alguém por algo que tenha feito ou deixado de fazer, você desencadeia sentimentos de negatividade e raiva em si mesmo. E é você quem sofre. A sua negatividade não afeta em absoluto a outra pessoa. Sentir raiva de alguém é permitir que esta pessoa controle suas emoções à distância e, não raro, a qualidade de sua vida em geral, o que é simplesmente uma burrice. Lembre-se da afirmação feita por Gary Zukav em seu livro Set of Soul, O Lugar da Alma. As emoções positivas conferem poder, as emoções negativas tiram poder. As emoções positivas de felicidade, excitação, amor, entusiasmo fazem-nos sentir-se mais poderoso e confiante. Emoções negativas de raiva, mágoa e culpa enfraquecem e tornam-no hostil, irritável e desagradável. Quando você resolve aceitar a total responsabilidade por si mesmo, sua situação e tudo o que lhe acontece, pode voltar-se confiantemente para o seu trabalho e para as suas questões da sua vida. Você se torna senhor do seu destino e comandante da sua alma. Pois bem, e mais esse breve vídeo no sentido de orientação para a conquista de metas, de como realizar planos, objetivos, conquistar os teus sonhos mais fantásticos. Nós verificamos também que o controle das suas emoções, como saber controlar, tomar o controle, as rédeas da sua própria mente, da sua própria vida, é fator também crucial. É importante que você tenha o controle de si mesmo. Você não pode se deixar levar, se deixar abater por qualquer sentimento, seja ele de culpa, de raiva, de inferioridade. Você precisa ter total controle sobre as suas emoções. Se você se deixa controlar por sentimento de raiva, se você tem raiva de outras pessoas, de determinada situação, você fica vulnerável, fragilizado para tomar decisões mais importantes. Ou seja, você acaba tomando decisões de forma aleatória, sem nenhum julgamento veraz, um julgamento que realmente faça sentido. Você toma decisões que na maior parte do tempo vai lhe prejudicar ao longo do tempo. Então, é importante que você assuma o controle das suas emoções, se livre dos sentimentos de raiva, sentimentos de culpa. Esses sentimentos, essas emoções negativas, não vão lhes fazer bem. Seja como for, é importante manter o foco nas suas emoções positivas. Sempre que você tiver uma emoção negativa, você pode dizer para si mesmo: muito bem, agradeço pela informação, mas eu passo adiante. Não é isso que eu quero. O que eu realmente quero é isso, e foca em algo positivo, o que você realmente quer. Bem, essa é a mensagem para hoje. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, dá um gostei aqui abaixo no YouTube, dá um joinha. Se não gostou, dá um não gostei. Deixe sua crítica ou comentário aqui abaixo do vídeo. Fique na paz e até o próximo vídeo.